Tá. Quase caiu, mas tá bom. Vai, rapaz! Calma, eu tô arrumando ainda o set. Pera aí, pai. Um minutinho. Pronto, pronto, pronto. Agora tá certo. Senta aí. Um abajur vai virar tudo improvisado. Ué, não, é a luzinha, ué. Silêncio no set. Todos nos seus lugares. Eu já tô, minha filha. Já tô sentado. Bora gravar logo essa bagaça aí que eu tô apressado. É ali, pai. Sente ali, por favor. Qual a diferença de sentar aqui e sentar ali? Qual é a diferença? É porque a câmera pega daqui. Tá aqui. Então tá. Mete sorriso no rosto, olha pra câmera. Sorriso no rosto, ó. Luz? Isso é a derrubada, vai. Câmera, ação! Vai, vai lá, vai lá. Vai lá que tá gravando, vai. Olá, pessoal. Quem vai conversar hoje com a gente é a maravilhosa doutora Darcy. Doutora, tudo bem? Tudo bem, pequena menina. Estou pronta para dar a entrevista. Hoje vamos falar para todos os telespectadores... Pai, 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 peraí, peraí. Você tem que falar um pouco mais, com uma pegada mais jovial, pai. Sei lá, e aí, galera, fala pessoal. Deixa comigo. Vai lá. Deixa comigo. Peraí. Oi, galera, tudo bem? Aqui quem fala é a doutora Darcy. Estou fazendo esse vídeo para um teste com para minha sobrinha, Julinha, que está fazendo o concurso da NASA e que, se passar, vai ser uma alegria para a família e ela vai ser o nosso Marcos astronauta de saias. O que a senhora acha de vida no espaço? Acredito muito em vida no espaço. Eu mesmo, no momento, estou desempregada. A senhora acha que a Web ajuda jovens com suas pesquisas? A Web já morreu, mas de qualquer forma... A internet! Web. Desculpe, web. Você quer a Web, minha amiga? Bem, eu acredito sim que se for usada de uma forma muito positiva, trazendo conhecimento, é legal. Agora, se a pessoa passar o dia na internet, ela vai ficar aviciada, vai ficar perturbada da cabeça, vai estar na hora de orar à noite trocando e-mail por amém. É isso. Qual conselho que a senhora daria para jovens como eu que utilizam a internet? Eu acho que você tem que fazer isso mesmo. Você tem que fazer um proveito melhor da internet. Não, diferente do meu sobrinho, não é? Que é tão abestalhado... Não é que tá, ele corre atrás de trem e rasga dinheiro. Então, assim, outro dia ele pegou o mouse porque pousou um mosquito na tela. Ele queria porque queria, com a setinha do mouse, matar o mosquito. É isso. Corta! Não ficou bom, não? Cortei. Pai, não ficou bom, não. Ficou ótimo. Ah, não. Isso vai tá ficar bom. Perfeito. Pai, agora vamos esquecer, doutora Darcy. Acabou a brincadeira, né? Essa é a última vez que eu faço essa porcaria. Porque não, não tá pai. Dando pra... Abaixa, por favor. Abaixa. Que é isso aí? É pé de coelho. Esse pezinho de coelho vai te trazer muita sorte. Minha filha, se isso aqui trouxesse sorte, ele não tava morto aqui. O papai não tá numa fase boa, não. Se eu fosse jogador, fizesse um gol de pênalti, o VAR anulava. Pode sair, vocês dois. Pode sair, pode sair. Que tchau. Não... Vou acabar com sua doutora Darcy hoje. Eu não vou ficar aguentando esse abuso, não. Ô, oh, para de ser estressada. Eu vou fazer o que você tá falando, pera. Vai logo, Fernando. Calma, tô indo, pera. Vai logo. Pronto. O que você fez? Ué, o combinado, o canal da doutora Darcy tá no ar. Já? Mas você não disse que a internet daqui de casa tava cortada? Julinha, aqui de casa sim, mas graças a Deus a do vizinho não, né? Aqui! Vocês estão achando que não dá pra conversar, não? Tá vendo que eu tô tentando me acalmar? Tentando sair, transcender deste mundo que é totalmente capitalista e materialista? Eu tô tentando meditar. Espera aqui, calma! Vou me acalmar! Que é isso? Ai, que é isso? Tira esse vestido, tira esse sutiã. Que é isso? Que é isso? Como é que pode uma coisa dessa? Chega! Eu tentando meditar, me comunicar com sinais, com cosmos, sabe? Tentando ver se eu faço uma conexão com o ectoplasma do planeta. Para. E você aí, pensando nessa safadeza, me encarqueando toda, rapaz, querendo tirar minha roupa. Era pra tirar esse vestido, essa calcinha aqui que tá apertando, cara, minhas partes. Ai. Pois é, tenha calma, é isso que acontece. As pessoas têm que ter mais compreensão com os outros, entendeu? Sim. Tá sentando, por gentileza? Sim, eu vou sentar aqui um pouquinho, sim. Quer dizer que a sua mulher... Eu vi agora que ela é valente, né? Ela pega muito no meu pé. Mas, na verdade, doutora, eu que queria pegar no seu. E você não sabe como eu adoro um homem chupando meu dedo. A senhora dá pra mim? Não, que, aí vamos conversar. Eu tava brincando. Olha, eu acho assim. Eu acho que primeiro a gente tem que se conhecer melhor.
A gente tem que saber se a nossa vibe rola, entendeu? Ô, doutora, eu tô falando desse pé de coelho aí, eu não consigo tirar os olhos dele. Ah, mas aqui é um pé de coelho muito caro, acho que você não teria dinheiro pra pagar. Não, doutora, a senhora não entende. Eu sou colecionador de objetos exóticos, de pessoas famosas. É mesmo? O que você tem de coleção? Ah, eu tenho o último sutiã da Dercy Gonçalves, que por exemplo. Que coisa, gente, imagino. Eu tenho até a cueca da Tami, a primeira. Sem falar nos 5.000 itens que eu tenho guardados no meu armário. Nossa! Tudo catalogado, doutora. Por país, tamanho e vulto histórico. Muito bem! Esse pé de coelho, ele foi usado por Napoleão para as guerras na Bretânia, na Europa. É, esse foi o coelho que Napoleão montou na guerra. Ô, doutora, não foi um cavalo, na verdade? Não, isso é fake news. Napoleão era tão pequeno que ele montava no coelho para poder fazer esse tipo de cavalgada pela luta, pela batalha. Tá, doutora. Então, dê o preço. Porque não importa se for coelho, cavalo, eu quero. Dê o preço. Eu dou pra você. Você dá pra mim, doutor? O pé de coelho eu dou. Eu dou pra você, mas com uma condição. Qual condição? Que você esqueça as dívidas do aluguel. Ah, mas aí a Mirtes não vai gostar nada disso, doutora. Pensa, você ter em mãos um objeto desse, você que tem tantas coleções maravilhosas. É, uma boa ideia. É, aí eu não tenho muita dor de cabeça. Uhum. E a Mirtes não fica perturbando meu juízo. Exatamente. Eu topo. Dois coelhos de uma cajadada só. Eu aceito. Tudo bem. Tá eu topo. Tá fechado, meu fechado. Querido. Você vai ficar, sabe como? Lindo. Ai. Lindo com o pé de coelho. Olha como ficou bem. E você ficou ótimo. Eita, que esse território aí é privado, doutora Darcy. Voltou? Não é nada disso, Mirtes. Ô, Darcy. Ela só estava me dando. Oi, não. Eu digo, ela estava me dando pé de coelho pra minha coleção. Olha aqui, olha que lindo. Como é que é? Lindo de coelho, olha. Você ganhou um pé de coelho da doutora Darcy? Não, não dei cabimento pra ele, não. Amorzinho, eu ganhei esse pé de coelho, mas eu resolvi deixar pra lá essas coisas de dívida, de aluguel atrasado, nada disso, né? Não, amor. Como é que é, Valdemã? A gente não pode deixar o marido um minuto sozinho. Vamos ver mais. Peraí. O pé de coelho tá encalhado na tua casa. Tá aí, eu vou pegar esse pé de coelho. Eita, vai. Vai enfiar o pé de coelho na tua casa. Ai, meu amor, você é demais. Bate. Que maravilha, meu amor. Agora nós estamos juntos, nossa família. Só amor. Deixa esses vagabundos pra lá. Deixa eu dar um beijo na sua boca. Você não vai comer. Ai, Caio, já trouxe. Menino rei. Caio, deu certo. A doutora Darcy viralizou. O vídeo já teve mais de 1 milhão de acessos em menos de uma hora. Eita! Gente, então isso significa... Que eu passei, né? Eu passei! Você passou, minha filha! Eita! A minha filha passou! Pai, a galera tá perguntando aqui quando vai sair vídeo novo da doutora Darcy. Não. A doutora Darcy acabou. Eu não quero mais saber, não. Acabar aqui, eu acho que não tem mais como mostrar o meu trabalho para as pessoas, para o mundo, não. Doutora Darcy já voltou com tudo. Afinal de contas, não era você, Darcy, que precisava deixar de ser analógico. Era a doutora Darcy que precisava ser digital. Mas a doutora Darcy já era digital. Vocês esqueceram que ela também passava em via web no canal da rádio? Sim, pai. A galera que assistia pelo canal da rádio, agora eles mudaram e estão assistindo pelo canal da doutora, pai. Eu agradeço demais, assim, o seu empenho dos meninos. Mas eu tô tão triste, assim... Não, pai. Eu tô dividido. Não sei se eu fico alegre porque eu sou digital. Ou se eu fico triste que as minhas filhas vão embora. Pai, quando a gente for embora, você pode alugar o nosso quarto e ganhar uma também grana. Também tem isso. Eu tive uma ideia. Eu vou vender umas coisas do seu quarto pra aquele abastadão. Meu Deus do céu. Pelo menos, né? Valdemar, tudo bem? Doutora Darcy. Escuta, eu tô com uns móveis de relíquia aqui muito valorosos. Eu tô com a primeira cama da lua de mel do Fábio Júnior. Ok, tá vendido. Tá bom, então... Acabei de vender. Mas estamos com dinheiro. E é por isso que nossa família vai continuar unida, porque eu amo vocês! Oi, gente. Eu sou a doutora Darcy. Estou escrevendo meu canal aqui pra você.
vai ser um diálogo honesto, um diálogo franco, onde nós vamos tirar suas dúvidas, tirar seus traumas e vamos harmonizar essa alma em tempos de crise, não é verdade? Eu, arroba doutora Daci, estarei aqui à sua disposição. Olha só, eu já tenho aqui o primeiro recadinho do nosso canal, da Maria de Fátima, do bairro do Limão. Ela reclama que o marido não está chegando junto na relação sexual. Ou seja, ele não está completando o tanque. Então eu sugiro a você, minha querida, que você mude de bandeira. Você procure um posto que tenha uma bomba que possa te abastecer com muita felicidade, tá bom? Bom, gente, é isso aí. Eu sou a doutora Daci e estou aqui pra você. Um beijo, deixe seu like, compartilha, aperte o sino, enfia o dedo. Tamo juntos. Juntas. Ô, Daci... Olha, Daci, tá praticamente pronta. Para, viu? Olha, já vai poder fazer um tutorial na internet de como se arrumar e ser ágil sendo mulher em segundos. É, para ver que hoje eu tô naqueles dias, tá? Eu tô naqueles dias. Eu tô avisando. Que aqueles dias? Aqueles dias que você esqueceu de depilar, botou as calcinhas, tá tudo pinicando aí nas mulheres. Não tá coçando mesmo, não? Tu pensa que, não coça, não? Para com isso, Daci. Eu nem depilei ainda, meu... Cala a boca, Daci! Eu não tô conseguindo fazer o check-in das meninas. Ah, por quê, meu filho? Ela tá falando que tá muito perto do horário do voo. Cabeção! Ai, deixa o menino, Daci! Coisa estranha, deixa eu ver isso aqui. O voo das meninas é amanhã, meio-dia. Ai, meu Deus. Dando um negócio ruim aqui. Ai, deu um turuturo aqui dentro. Ai, teto preto. Me dá isso aqui. Menino, tu tem que avisar pra tua mãe se tu tá no X-Video ou tu tá no vídeo da companhia aérea aqui. Pega. Não, pai, eu não fiz nada. Segura tu, então pega tu. Mostra. Pega, segura. Ai, pelo amor de Deus, Daci. O voo das meninas. Caiu? Não, Daci. O voo das meninas é hoje, meia-noite. Não, mãe. Aqui tá mostrando que o voo é meio-dia, ó. 12 AM. Oh, meu Deus, infeliz. AM é meio-dia. AM é anti-merídia coisa. Não. AM quer dizer meio-dia na América. 12 AM. Esse menino tá assistindo muito Turma da Mônica, viu? Ah, meu Deus. Tá assistindo muito Turma da Mônica. Você tá ficando abestalhado. AM... Ele tá pensando que AM é FM. Só pode ser. Ah. Tá lá, AM, anti-merídia. É assim que vem nas passagens, assim que dão os horários nas passagens. Principalmente nas passagens americanas, tá não bom, é? Não, é isso mesmo, parou. Olha, pega esse telefone, tenta ligar para as suas irmãs correndo. O exército... Correndo aqui não, porra. Correndo, o cara tá dizendo para tu sair daqui de dentro. Ai, meu Deus, zero, me dá zero, isso aqui. 00, já vem na passagem americana. Tem que vir ali. Eu vou ligar pra ele. Que é pós-merídia e anti-merídia. Não tô conseguindo de jeito nenhum falar com as meninas, meu Deus. Eu tô falando que tá errado, mãe, tá errado. Fora de área, meu filho. É, o sinal. Ou elas estão chegando ou elas estão no elevador. Ai, meu sonho é que essas meninas aparecessem abrindo essa porta! Cíntia! Isso é um pesadelo! Isso é pegadinha, Mirtes! O que é que tu queres? Que você pague o condomínio! É, exatamente! Que vocês paguem o condomínio! Ih, esse mês ele não foi sorteado! Sorteado? Sorteado o quê, infeliz? Ele quis dizer que tá atrasado, mas que papai e mamãe vão pagar, né, filho? Tava atrasado! Ai, vocês são uma família de gente mala, né? Ô, meu Deus, fala em mala. Meu Deus do... Mirtes, vizinha amada. Senta aí, Mirtes. Tá tão bem. Olha, Mirtes, você que é uma pessoa de posse, não tem uma malinha pra emprestar, não, Mirtes? Sim, Mirtes. É que a Débora e a Julinha vão fazer uma viagem e estão sem uma mala. E minha mãe não quis comprar um carro zero, é? Opa, quê? Comprar um carro zero? Não fala besteira, malinha de mamãe. As meninas vão viajar, que eu tenho fé em Deus que vão, se elas só não viajam, Mirtes, se elas estiverem presas. Mãe! Ué, mãe! A Débora foi presa! Eu não sabia que minha mãe era evidente. Ai, deu teto preto agora. Ai, eu vou ficar louco? Vamos entrando! Por favor, vamos tentando. Seja bem-vinda! Por favor. Seja bem-vinda, senhora. É um prazer recebê-la em nossa aeronave. Nosso consultório possui duas saídas laterais de emergência. Ixi. Welcome, ladies and gentlemen. This is the flight 799, São Paulo Connections. Please place your seat in the front right position. Put your luggage over your head. Join smoke on the living room. Fasten your seatbelt and have a nice flight. Não tá bem, não. Quer uma água? Quer uma água? Eu pego pra senhora. Sente-se. Isso. Coloque o seu
sua bagagem de mão nos compartimentos acima. Minha filha, aqui não cabe nem compartimento em cima, nem embaixo tem entrada, porque não cabe nem um dedo aqui, ó. Entendeu? É, me diga uma coisa. Você sabe onde você está, noiada? A 90 mil pés de altitude. Logo à sua direita tem o Lago do Arrocha. Atrás, o Minhocão. À esquerda temos também um viaduto. Fala. Eu não sabia nem que você... o seu caso... Sente aqui, por favor, que você não está bem. Você não está legal, você está em crise, você precisa se acalmar, entendeu? Você pega esses quatro dedos aí, você enfia aqui no seu bolso, realmente, porque olha, eu vou te falar uma coisa, sabe o que você está tendo? Você está tendo a crise da aviação. A crise da aviação é daquelas pessoas que trabalham em avião e não tem folga. É a crise do estresse em escala. Meu Deus! Não, doutor, é isso? É, doutor, é exatamente isso. Meu Deus, eu não sei. É uma coisa que me sufoca o dentro, tá, sabe? Tá faltando ar em você? Ah, eu não consigo sair do trabalho, tudo. Eu acho que é uma emergência. O que que eu faço? Olha, você, no caso, não vai cair máscara de oxigênio pra você respirar. Vai cair uma pilinha calmante na sua língua, tá bom? Tarja preta? É tarja preta? Não, no seu caso, trabalho com avião, vai ser caixa preta. Caixa preta. Opa! Alô? Quem é? Pinico? Ô, meu amigo, eu acho que você ligou errado, porque aqui em casa todo mundo já sabe ir no banheiro. Você é meu primo? Oh, que legal! É, mas vem cá, como você sabe que você é meu primo e eu não sei? Sua mãe que te falou? Ah, mas então se sua mãe te falou, ela falou da minha mãe, né? Você sabe quem é minha mãe? Tá, eu quero ver você adivinhar, então. Quem é minha mãe? Sua tia? É, se ela é minha mãe, é sua tia. Sim, é verdade! Você é meu primo! Nicão, né? Nico. Pode vir aqui em casa, tamo junto, primão. Vamos comer várias coisas, se divertir. Pode vir, primão. É isso aí, tamo junto, tá bom? Oi, garoto! Tchau! E aí, Netinho? E aí, mano? Não me negue nada. Tudo bem? Ué, cara. Ué, cadê o povo dessa casa? Ah, Darcy tá atendendo e minha mãe foi tirar a Débora da cadeia. O quê? Você falou a Débora da cadeia. Peraí. A pressão tá subindo a pressão. Ai, meu Deus. Eu tô subindo. O que eu faço? Pensa, Fernando. Ai! Vó! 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 Que isso, vó? Que isso, né? Vó! Passou a pressão? Passou a pressão? Tá. Eu tenho que ir lá. É, vamos no quarto, vó. Respira. Não. Só pra respirar um pouco, se acalmar. Aqui, vó. Na direita. Ai, olha aqui. Amor, nossa filha. Livre. O que é? Nossa filha? É porque... Nossa filha que ela fala, porque eu fui madrinha de leite da Débora, eu entendeu? Sei. Com esses peitos que a terra há de chupar. Olha, vamos embora se ajeitar logo, porque o tempo urge, tá? Mãe, espere, que eu tô mandando uma mensagem. Espera só um segundo. E pra quem seria essa mensagem, eu posso saber? Pro crush que ela arranjou na prisão. Oh? Meu Deus, é quando eu morro de ver pro crush na prisão. Débora, vem cá. Vai ali, Débora. Menina, tu fica 5 minutos presa, tu já tá com um negócio de namoro, criatura. Tu não é do camelô. Mas ele não é bandido, não. Ele é camelô, ele vende umas coisas tão bonitinhas. Menina, tu vai ser presa pelo rapa, criatura. Tu vai ficar camelô. Tá vendo, Darcy? Tá vendo essas coisas? O mundo tá se acabando. Isso não tem jeito mais, não. Ó, vambora. E agora, sem mala, como a gente vai viajar? Oi, família! Olha que cabaré essa casa, viu? Eu vou te contar. Eu tenho uma mala pra emprestar pra vocês. Mas tem um porém. Sim. Vocês vão ter que levar uma encomenda minha. É, pra uma irmã que eu tenho lá nos States. Vocês vão ter que levar essa carranca aqui, ó. Ui! Ai! Peraí, deixa eu ver se eu entendi. É, você tá propondo dar malas pras meninas? Sim. Pra que elas levem essa carranca? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Gente, mas olha só, se você... Você quer que as meninas levem essa réplica da sua mulher? Que é isso?
Todinha Mirtes. Só me chamam de carranca, doutora Darcy. Purinha Mirtes. Olha, vamos acabar com isso. Acabou-se o problema, a questão está resolvida. Que maravilha, acho que não tem nenhum problema de levar a tia Mirtes ou a carranca. Que isso? Tá, mas vocês levam, né, mãe, filhas? Mãe, não, mãe, ó, sem condições, horrível. Horrível, não, que mico, né? Nunca. Prefiro levar minhas roupas, um surrão de batata ou uma trouxa. Trouxa somos nós, estamos sempre tentando ajudar essa família de imprestáveis inúteis. Imprestáveis inúteis? Me larga aí, minha carranca. Sai! Vamos embora, Valdemar! Primeiro as carrancas. Vou botar na tua cara, Valdemar! Primeiro as damas, sai daqui! Primeiro as damas! Viado! Boa viagem! Sacanalhada. Oxi. Esse prédio é sacanalhada. Dessa. Não, tia Cíntia, benção, tia, meu Deus. Deus te dê vergonha. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Mas que coisa mais linda. Surpresa todinha, não lhe avisaram que eu vinha, não, foi? Não, mas você é bem-vindo, meu amor. Céu. Vamos sentar. Coisa boa. Tudo bom? Prazer, viu? Prazer, quem é, Cíntia? Nico, meu sobrinho. Ave Maria. Olha quem chegou. Ah! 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 Ah, meu Deus. Ai, meu Deus, que alegria! Meu Deus do céu! Tu lembra, lembra? Esse aqui é o Nico. Ah. Nico. É, papai. Esse aqui é o meu neto mais velho. Mas o que, sim? Esse aqui é o cabeça de bola de basquete. Vamos sentar. Vamos sentar. Mas olha aqui. Isso, quer dizer que é meu avô, meu primo, minha tia, é Laerte, que é quem? Cunhada. Cunhada. Gente, isso aqui é só pra me receber. Eu não acredito que coisa assim. Sim, Nico. Ele ligou hoje de manhã, só que eu não consegui avisar porque ele chegou antes, né? Você veio pra despedida das suas primas. Despedida das minhas primas? Meu Deus do céu, não sabia nem que ela estava morrendo, não. Pelo amor de Deus. Que isso, menino? Tá, bate não? Na boca, as bichinhas estão indo viajar. Ah, viajar. Não fala em viajar perto de mim, não, que eu tô azedo já. Minha bunda tá quadrada de andar de ônibus. Pelo amor de Deus. Ah, chega, eu tô com a dor aqui, sabia? Ai, que mão quente, menina. Mala! Ai, eu já ouvi malas! É, e, milagre! Milagre! Ai, mandaram um anjo que foi você, meu sobrinho querido. Meu Deus. Será que você se incomodaria de emprestar suas malinhas para suas primas viajarem? A senhora me conhece, eu adoro ajudar, tia. A senhora pode pegar as malas, né? Não vou negar isso nunca para minha tia. A senhora fala o seguinte, a senhora leva minhas malas lá pro meu quarto, desfaz as minhas malas, organiza as roupas direitinho por cor, do jeito que a senhora sabe que eu adoro minhas roupas todas organizadas na cor, né? Aí pronto, as meninas podem usar e eu vou ficando por aqui, né? Vou ficando direitinho, tá? Tá bom, tá ótimo. E como agradecimento, a tia ainda vai fazer um lanchinho pra ele. Ah, meu Deus, mas eu mereço uma coisa. Mereço. Meninas, vamos embora, que a mamãe vai ajudar a fazer lanche. Eu também vou ajudar. Ai, já tô. Vem aqui, vem aqui, Juninha. Correndo de saudade. Eu também imagino. A gente vai viajar. A gente vai viajar. Atenção, de ficar aqui, quanto tempo você... Bom, como eu acabei de, né... fazer um empréstimo para minhas primas, né, da minha mala, eu só vou poder ir embora quando elas voltar. Pode ser, sei lá, eu fico aqui uma temporada, duas, um tempo, eu não sei. Tem o curso da faculdade também, pode levar 4 anos, 8 anos, 16 anos, ninguém sabe, né? O que vocês estão fazendo aí, hein? É o seguinte, isso aqui pelo menos rendeu uma belíssima matéria para o jornalzinho da gente, entendeu? Vai dar pra gente ganhar uma grana, não vai não ficar aí! Que negócio de jornalzinho da gente? Perdi alguma coisa? Eu e Nico, a gente criou uma ideia de vender jornal pros moradores aqui do condomínio. Uhum. É por 10 reais mensais a assinatura. Exatamente. E o nome é jornal.com.domínio. Entendeu? Ah, vou ler aqui, tá? Vou ler o conteúdo dessas matérias. Tá, você vai gostar. Espero, né, meu filho? Na manhã desta manhã... Oi? O senhor Chagas, morador do apartamento 101, quase se assassina. Se meu Deus, quem tá quase morta sou eu. Ô, professor de português, como é que pode uma coisa dessa? Quase se assassina se pulando de cima da janela pra baixo. Quem pula de baixo pra cima, pelo amor de Deus? Na piscina, quase caiando em cima de... Ah, vocês vão ter que tomar vergonha. Quem foi que escreveu isso? Quem escreveu isso? Foi o chinês? Pronto, então a senhora como professora, a senhora podia ajudar a gente pra revisar os textos. O que é que a senhora acha, hein? Topa? Bora? Hein? Bora. Vão ler um livro, vocês dois, tá? Vão ler um livro que é melhor que vocês fazem antes que vocês voltem a se comunicar através de sinais de fumaça. Fumaça? Aqui dentro de casa? Chama o bombeiro, liga 190, chama o VAR. Te oriento, Darcy. Não é fogo, não? Não tem fogo nenhum aqui, não. Fogo não tem, não. Agora a tia Cíntia botou água no chope da gente, rapaz. Porque no chope não, né? No jornalzinho que a gente fez. É, agora a ideia do jornal foi pro brejo, né? Já era. Eu vou ter que colocar em prática o meu plano...
FCS. O que é FCF, meu filho? FCS. Ué, você flanelinha de carro em shopping, ué. Eita! Pelo menos não vai faltar carro pra gente vigiar. Chega batendo, moleque! Agora tá certo, eu vou ajudar ele, porque se o povo não pagar, eu passo prego no carro. Ah, é isso aí! Olha pra mesa. Tá bonito, olha pra mesa. Aí vai ser flanelinha. Olha. Duas pessoas dentro de casa, você vai se prestar pra... Ô, Nico, vamos trabalhar, meu filho. Flanelinha, bora, mano. Tchau, tio. Valeu. Beijo. Vocês vão ser presos e condenados, esses dois condenados. Sabe o que é isso aí? O que é? Sabe o que é essa baixaria todinha aqui? Tu promoveu essa baixaria. Isso é o preço que a gente paga de tu trazer esse agregado, esse vagabundo pra dentro da nossa casa. Que isso, Darcy? O Nico não tem nada a ver que o Fernando é assim. E de quem é a culpa? Ai, é minha? De quem? Não, é sua. De quem? Sua. Lembre, sua culpa. É minha culpa, eu assumo. Eu assumo o meu vacilo, porque tu lembra, né, Darcy? Quando esse menino tinha 3 anos de idade, a gente foi fazer aquele passeio das Adelta. O menino... Pedra da Gávea, Rio de Janeiro. Exatamente, escapuliu do meu braço. Ele tem que fazer sorte de não cair dentro do mar, o tubarão comer ele, sabia? Ai, meu Deus. O que é isso aqui? Ai, repara aí o jornalzinho deles. Quem fez? Ó, Fernando e Nico, uma dupla dinâmica. Morador do apartamento 101 bebe 1 litro de cloro. Ai. E salta da janela do seu apartamento na piscina. Isso é uma maravilha, um negócio desse. O cara beber cloro e saltar da piscina do condomínio. É uma maravilha. Que é isso, Darcy? Tá maluco? O homem quase perde a vida. Minha filha, quem é que cuida do estresse, da inquietação da alma das pessoas? Sou eu, psicólogo Darcy. Então, se tiver muito doido aqui no condomínio, bebendo cloro, gasolina, melhor pra mim, porque aí eu faturo no consultório. É só ligar e chamar. Ligando e chamando, dinheiro, faturando. Eu não tô acreditando, Darcy, que você vai querer ser doutor do bebe cloro, ter ele como paciente, um saltador de piscina. Bingo! Exatamente isso. Eu quero é ganhar, eu quero é faturar. Então eu acho melhor você ir atrás do Fernando e do Nico, porque senão eles vão agora morar em outro condomínio. Eu vou. Onde nasce o sol quadrado? Eu vou. Não precisa ficar mandando, não. Ficar mandando, vai não, lá, eu vou. Darcy. Eu vou buscar. Vou buscar todos os dois. Brincadeira, o negócio desses dois vagabundos, desse menino se junta com uma parra. Ai, que a paz reina no meu lar. Graças a Deus. Agora vou me refestar lá nesse sofá. Tchau! O que é isso? Já vai! Ô, oh, senhor Chagas, vamos entrando, por favor. Senhor Chagas, eu percebo que o senhor está nervoso, está estressado. É, foi um ato voluntário do senhor saltar da janela depois de tomar cloro e se jogar na piscina? Doutora... Até agora eu não sei quem foi o filho de uma égua que me jogou lá de cima. Eu li nos jornais que você se jogou sozinho. Isso é conversa, isso é fake news. É fake news, doutora. Eu quase morri. Eu li que era um casal que lhe salvou. Doutora, eu não tenho certeza. Eu lembro que um era o Valdemar. Sim, o Val. Sim, o Val. E o outro era o maquiador famoso, tem aqui, o Tulinho. Mas você tá pronto pra outra, cara? E tá me deixando nervoso é descobrir quem me empurrou. Você é casado? Sim. Com como de duas traições da parte dela. Você já foi traído 2 vezes pela sua mulher? É. Isso é um combo mesmo, viu? Olha, eu vou te falar uma coisa. Freud explica que nessas situações, quando você é traído pela mulher, e no caso, se foi ela que te empurrou, a sua esposa, considerando que ela é acusada e você pretende ficar casado com ela, eu aconselho você a tirar esse par de chifre que você tem aí e trocar por um par de asa. Doutora, eu não entendi nada, mas eu agradeço. Muito obrigado, tá? Tá, meu querido. Tô mais aliviado. Eu vou enfiar a cabeça na piscina. Vá, dê um mergulhinho na piscina, tá? Pra poder amolar o chifre. Outra coisa, cuidado pra não pular lá na janela de novo. Pule da escadinha, tá? Tchau, querido. Corno! Corno! Só um minutinho que eu vou atender, tá? Vai, vai, vai logo. Ai, Jesus. Tudo bem, por favor? Muito bem, um prazer. Prazer. Vamos entrando. Seja bem-vinda. Obrigada. Muito almofada, né? Obrigada. É do censo, é da prefeitura, o que é pra contar quantas pessoas tem na casa, é isso? Eu não sou do censo, não. Meu nome é Elisa, muito prazer. E eu sou assistente social do Conselho Tutelar. Aham. E eu vim, então, pra conversar com os pais do Fernando Flanelinha. A senhora é a mãe, correto? Doutora, meu filho vai ser preso, tenha pena dele. Ele vai ter que fazer uns trabalhos comunitários, como salva-vidas na piscina do condomínio. Ah, muito bem, foi uma pena leve, de certa forma. Cíntia! Ai, meu Deus! Eu não me chamo Mirte se eu não me separar do Valdemar até o fim do mês, doutora! O que você tá fazendo aqui, mulher? Eu quero ele!
pelado e sem dente como ele veio ao mundo, doutora. É isso que eu quero. Ai, quem é essa senhora? Essa aqui é uma cracuda. Oh, é a síndica. A peste da síndica. Coitada, teve um probleminha. Essa foi deixada pelo marido. E aí tá em estado de choque. Ela tá assim, largada. Então eu vou aproveitar e vou fazer um adendo nas punições do garoto. Você vai ter que fazer companhia síndica abandonada por uns 3 meses. É, dona Elisa, será que essa última parte aí a senhora não poderia trocar pelo presídio das pedrinhas, não? Eu vou jogar as roupas do Valdemar todas! Inclusive, por favor, você já pode começar as suas atividades zelando pela segurança da síndica. Siga ela, por favor. Por favor, menino, vá. Vem me ajudar, garoto. Ajuda a tia Mirtes. Já vai. Vamos entrando, que é isso? Peraí, primeiro você. Calma, vamos entrando. Olha, doutora, olha. Eu acho que um dos dois se confundiu com o horário, não é? Ué, o Val falou que era uma terapia em conjunto. Sim, então, mas tudo bem, então, tá? Ok. Já entendi. Abra o coração, quem vai falar? Vai. Não, fala você, Túlio, fala. Fala você, Túlio. Então deixa que eu falo. Olha aqui, doutora, deixa que eu falo, peraí. Deixa ele falar. Olha aqui, doutora, eu e o Tu, quer dizer, o Túlio, a gente veio aqui que é pra senhora ajudar a explicar pra Mirtes que a gente não tem nada. É, eu faria muito gosto, claro. Quer dizer que vocês dois não têm um relacionamento? Não. Vocês não trocam, não estão brincando de dado? Não aconteceu mais isso? Não. Mas podia, né, jogar uma... Sim, eu acho que sim. Melhor não, doutora, melhor não. Alguma coisa, né, jogar aqui uma jogadinha. Então, dentro com o namorado dele, cretino! Valdemar, seu cretino, eu te dei tudo 10 anos juntos. Eu tudo te dei... mesmo, Mirtes? Eu dei tudo. 10 anos juntos, te dei tênis de marca. Calma, minha berinjela selvagem. Eu vou explicar tudo, Mirtes. Ai, silêncio! Olha! Deixa que eu falo. Que ótimo, amei, que ótima. Deixa eu explicar tudo. Eu falo. Tudo isso não passou de uma pegadinha do amor! É isso mesmo, Mirtes! É isso mesmo! Tô acreditando! Que gêmeas, olha que olha só! Deixa eu ler aqui a cartinha. Cadê a cartinha? Ai, tá aqui! Ui! Tirei, tá preparada? Saiu quente! Prepara, hein? Tá quente, a cartinha é o Ceará! Você tá aqui! Durante 1 mês, Valdemar frequentou o meu curso de maquiagem aos sábados à noite. Pois é, porque ele queria o quê? Desenvolver e aplicar essa técnica que tinha acumulada dentro dele. Exatamente, da Universo Makeup. Esse universo maravilhoso. Makeup, pra quem não sabe, é maquiagem em inglês, tá, minhas lindas? Pois é, mas ele tinha um único objetivo, que era qual, Poder aplicar a arte da beleza nesse rostinho da sua amada Mirtes, que tá precisando um pouquinho. Mas tá, desculpa, amor, vamos voltar pra cá. Tá aqui, foi. Ela, logicamente, dona Mirtes é o quê? Dona Mirtes ia desconfiar com a sua saída, seus pulinhos aos sábados à noite, levando suas bolsas com maquiagem, rímel, muito isso, batom, gente. Muitos cílios, maquiagem. Ai, um gloss, pele glow, eu amo. Mas... todo esse esforço valeu a pena, minha linda. Valeu a pena. Valeu, porque hoje, uai, nós vamos apresentar o grande resultado deste curso que ele fez, meu amor, com vocês, esse maquiador topper, Valdemar. Uai, uai. Val. E agora, fechativo. E agora com vocês, eu quero apresentar muito que rufam os tambores. Ele vai vir aí, nosso modelo, quem manequinho será? E colaborador. Vem, meu gato! Foi eu que fiz, Ai, boca rosa. É aquele homem do SBT aqui? Ai, Valdemar, eu desconfiando de você. Que bobagem, meu amor. Ficou lindo, que coisa espetacular. Você tá linda. Amor, eu fiz tudo isso que é pra te ver mais linda ainda. Ai. Meu amor. Tá parecendo a gente, hein?